Thank you.
este prémio da terceira posição. Um aplauso então para Daniel Ferreira. Para a segunda posição, a categoria de sprint, vamos receber o piloto Gonçalo Boaventura em Peugeot 106 Rally. Gonçalo Boaventura, o segundo classificado na categoria de sprint com o seu Peugeot 106 Rally. Vamos lá então receber Gonçalo Boaventura, um aplauso para ele. Vai receber das mãos do Sr. António Gonçalves o prémio de segundo classificado na categoria de sprint. O grande vencedor, vamos conhecer então quem foi a primeira senhora. Ela faz parte da equipa da MAN Sport. Estou a falar de Eva Laranjeiro no seu Peugeot 206. Um aplauso então para Eva Laranjeiro. Foi a primeira senhora na categoria de sprint. Aí vem Eva Laranjeiro para receber então o prémio de melhor piloto aqui nesta edição 2023 do Almada Extreme Sprint. Um aplauso então para Eva Laranjeiro, primeira classificada em senhoras na categoria de sprint. E para fecharmos a categoria de sprint, vamos pedir à Eva Laranjeira para não sair, a Eva Laranjeira para não sair, porque faltam-nos receber também o primeiro classificado. Já agora ficamos e depois com a fotografia de todos. Primeiro lugar nesta categoria de sprint, ele aos comandos do Foxcourt Cosworth é Pedro Leone. Pedro Leone vai receber das mãos do vereador de desporto Filipe Pacheco o prémio, primeiro classificado na categoria de sprint. Então para todos os vencedores, todos os participantes, voltamos a lembrar para todos os pilotos nas diversas classes e os vencedores para se dirigirem depois ali à zona de entrega de prémios, aí onde se irá fazer. Obviamente não iremos chamar aqui ao palco, são muitos. Mais um grande aplauso então para os grandes vencedores na categoria de sprint, na classe senhoras Eva Laranjeira, depois Daniel Gonçalo Boaventura e Pedro Leone, os grandes vencedores desta quinta edição chamada Extreme Sprint. Então já sabem, muito obrigado então à vossa presença também. Está tudo? Quanto a nós, já sabem então, os vencedores nas diversas classes terão de procurar então o prémio aqui na zona de entrega de prémios. Está completa então esta edição 5 do Almada Extreme Sprint. Não sei se o Fernando Matias quer fechar com a chave de ouro, obviamente que o Fernando Matias, deixando aqui o incentivo para o próximo ano, ele que é o presidente do Clube do Turismo de Sul. Obrigado a todos, obrigado por estarem presentes mais uma vez.
Fórmula 1 para toda a Terra 24. Agradeço a todos aqueles que participaram, uma nova oportunidade de subir aqui ao pódio. Para vocês, temos também uma lembrança, e agradeço passem aqui à minha esquerda de mesa, que será entregue. Obrigado.